foi nga compagnie de dawn i de uinsa i oinsa atu halo vota sao oinsa ba vota no de voice de vota uinsa oinsa atu halo contazen ba mos ninia resultado si vota sao votu si de nevama katu deng nulu ida de nevama ka invalido i de nevama ka introdução geral ba i atu halo confirma sa unda ba malu kongresista sira eh apresentasaun de oin na tong ba itu bot sira eh ia comprensaun dia kona se itu bot sira hakar atu repete filefale atu explicas filefale para atu comprende dia kilitan ami bele fo tempo atu eh loke dalai detang filefale Karik iya, iya noin rumah tu Itu repete kah? Kontinua dekona. Repete dari detan Dek Brigad, amisi loke repete dari detan Kusuma lukisir nekusin tersang Atau atin sang di dek, brigad Procedimento de eleição de membros com o Núcleo Executivo FFTEL, em fevereiro de 2022, até 2026. Nas ervas de tuto FFTEL, edição em 2021, no Código Eleitoral, edição em 2022, procedimento reafirmai-ne, ou seja, aplicava a eleição com o Núcleo Executivo FFTEL, em fevereiro de 2022, até 2026. Primeiro, Cada membro da Associação não tem direito ao voto, segundo a ordem alfabética. Segundo, o delegado não tem direito ao voto, se cada membro da Associação se ele não tem o ao voto. Terceiro, quando a reta chamada, delegado se irá acabar a mesa de votação, pode retirar-se de cartão de acreditação para membros do Comitê Eleitoral. Quatro, não foi assim a registro de votação.

Mulher em votos para candidatura, cargo presidente e FFTL, período 2022 até 2026. Mulher tem votos para candidatura, cargo vice-presidente e período 2022 até 2026. Mulher em votos para candidatura, cargo membro executivo, feto FFTL, período 2022 até 2026. Mulher tem votos... Sim, uh, a disculpa mi atu halo klaru dale datang bai te bot sira, tamba i hene si halo i lisaung uh, bai e uh, presidente FFTL, uh, membro executivo no vice presidente FFTL inia, hane so ngi ha presidente i te bot sira hare kata ia hane ba iya, presidente FFTL i iya, kandidatu na intolu. Ia ini ya vice presidente, ia kandidat ruang. candidato tolo, ba presidente da claro, e se escolhe ida ou se uh, uh, se ira na entolo. Mas isso é mecanismo que a gente tem no estatuto, ou se Rossi ou se se na entolo, se eleição, mas se ela consegue ser votos, vai ser dois terços votos, vai candidatos candidato ida ou se se na entolo, então candidato na entolo refere, se avança, vai ser segunda Uh, ronda ba ia uh, elisa uninia agora ba hira to ia segunda ronda elisa uninia makse ite hetan konsege uh, la hetan na fatin do ister kandidatu uh, nengi da usi tolu na ba entau ite si halo kontazen ba ia ide nebe mak numero votos kikliu kliu nia elimina ia segunda ronda depois mak tu ir fani ba hakat fali hela kandidatu rua mak ba ia uh, ronda tu ir fili fali entau ite hela ia uh, segunda ronda ini atau bafil fali bah tercera ronda nia so ia unik uh, kandidat rua mak se avansa no ia ne ba claro, ite se hetang mayoria uh, simple susi so si uh, kandidat rua ne ba ida kandidat rua agora uh, ida fali tuir ba ia elisang tuir mai mak konaba sirne vice presidente ia ne ba hanya saya itu buat cerah re kandidat rua iya di saung itu nih kandidat rua entau itu buat cerah kandidatu kandidat kandidat ida kandidat tu rua napa agora baiknya bulletin de votos ba kandidatura kargo membro ini ya membro eksekutif ini ya iya mak iya kandidatura walu kedas agora hosi nai walu napa itu buat iya direto ba atu for tu.

há nessa hora tenho entre na Ingualu néné se na Ingatdaye maguito pode ser tenho ba também itad precisa é mas na Ingat ato ocupar fatemí né ba também nem a candidato na Ingualu então ito pode eh, ser tenho escolha na Ingat ou si candidato na Ingualu na ba ok bele ito pode ser respeito da liderança da Congressista pode é, informação clara ito pode ser parece obrigado e ah, Por. obrigado pela comissão eleitoral. Explicação: honriné de Ancata Cusi, eleição para presidente e da Neve Maubelé Manan. Tem que retar dois terços. Significa voto gira 14 votos. Se é a primeira ronda consegue atingir 14 votos. Então significa a é, é, preenche é, critério de dois terços. Então, as maioria simples. Sim. E a, e a primeira votação também tem é candidato tolo que é. Então, a é, regra aplica, vai é candidato tolo, não é, tem que. For oportunidade para candidato a candidato irá a primeira ronde, nem mínimo tem que atingir os dois terços. Se ela atingir todos os dois terços, significa que candidato a candidato irá ter uma confiança maioria dos hmm. eh, congressistas. Então, Também é que tem que avançar para a segunda ronde. Segunda ronde. Sim. Quando toia a segunda ronde, a fase da segunda ronde é nenhã, ite ba o horário de contagem para ir a cinquenta de ba se lá na fati atingir para ele. 50% por então, de, depois, coragem, de então Itaharé itaá é que candidato de nebemak marqueta votos que criou e nem eliminado ea segunda-ronda depois medita avança Filafali, ele fale bairro na candidato na rua também é primeira segunda-ronda realidade na rua na então significa na rua na barra se avança bairro na área do mar prato com o exercício da pele escolheu que Vem rir a Latins e a segunda ronda é a Latins e 50 plus 1. Ok. Ao precisamos, estou oh, so, em observação, no Nemos e a FIFA, a FC, ao tuir Congresso René Bédet e a Congresso atutou candidato Riradet e a primeira volta quando ia 50 plus 1, significa Niliwona. niliona. niliona. Mas agora implementa a falidian. Tamba na entolo tem que ir a 14 votos. Nela, se a intenção é atirar, tu usurde o E nevedet, e é nevedet, votação, e é na votação, e significa, e a na maioria simples. Lá ia a segunda volta. Agora, ou na entolo queras, a tua atinge queras 14, lá ia ba a segunda volta. ne kita bot sir tengah hari yeah. falai bel husumo observasaun husi fifa wa se obrigado ya obrigado barak eh atu explique de kata itenia manera eli saung de ohen yeah. ita halo tuir itenia estatutu FFTL ini ya, yeah. artigo yeah. 30 yeah. konaba elisang.

sing atu hakar ki spili ke dali detan ba ni spili ke kona ba insa atu halo elisaun nia lalau ko insa atu ba vota saung elisaun ser nene ba ingira iha diretu kongresista ser nene be mak atu votu ne ita agora da daun tual iha 21 kong sene be mak iha diretu atu diretu votu ni ania izizi husi kongresista ser nene sira ia Participa iya, elisaung naba, 50% plus 1. Mak halo parte iha kongresu atau halo vota sa unaba. Ida ne nia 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 explica kona ba ida Agora ida ohin ami explica da daun kona ba manera atau ohin sa iha pratika <tipos> ida ba iha eli sa nia nene ne. mak ida estatutu ita nia artigo 30 explica hena ba ona. Bele halo konfirma sa datang. ida

Acad que a zona para segunda volta, o candidato ruade tem bem mais votos para aquele. Tanto seja ita halo de segunda ronda, na fatin tolo, nem mais de falei anesang, resultado não bem bem ia tena, ia taladum halo eleições ida furaki a itanha ambiente congressionalé, há compreende o estatuto nea carac ita tem que la auto o estatuto, ita diang por exemplo primeiro eleições, maka Emma candidato ida então, 50 mais 1, um, significa ni não é uma coisa. Então, tem que ir para a segunda ronda. Então, a maioria absoluta não é confiança. Mai para a segunda ronda, né, se é bela consenso, para Bade dona Neiroa. Como? Ana Zan candidata, como prefere a Ana Zaneda do que Antolo, depois Ralph tem eleições, e depois Hilaire Fale, eleições, segunda ronda ba ida da Laroa. Obrigado. Obrigado. Uh... <susurra> sim. Uh, obrigado <tiny> pelo comentário. A mim, <sum> comitê datang da lei de tang, a tu afirma de que a maneira o tu outro, mecanismo o tu outro, mas <externals> o tu tu se lhe acesso, e agora atual vigor ela. Uh, Suzermos para o Congresso de Cicera, que a banheira e tu. Latuir ia nebemak iya, tengki halolai alterasaun bahaya estan <speeches> Estatuto, ide néba, garimpo alteração ide néba para congresso, sim eles são órgãos, lo se eles antiamo vai aplicar valores, sim, tambelem e que, é eleição ide ohen, ita lá a agenda atuh hal alteração ide estatuto ruma, tambelem é que, ita hácat twir, saída estatuto atual, htt, fodalang baingira ita as soluções sao ide a nessa gora, ita he candidato tolo, ide nébem é que ita tenge dala nébem é escolha te escolhe, tenge twir estatuto de orientação nébem é que, é amilabel inventa idem, estatuto a mim fia a estatuto idemos anteriormente aprovasam José Congresso FFL linha. Uh, a mim pele vale a le intervenção, uh, estatuto ne dúnita toculia, uh, pelo menos uh, ita culia regra geral, o mundo quando é maior candidato pele riun ida mais 50% por mais um, ne né, votado eleito, só so, íha be estatuto be FFL ne Dois terços. Eleição, presidente e o mundo o todo, a na nação, o todo, adota, nesse 50% mais um, eleitora. Lá, todos 50% mais uma que estava na segunda ronda. Regra geral, não é há la a força é intercírio, não é? Mas, a prova O estatuto, não é? Formação. ou não de formação. Conhecimento. Não Não é importante. Hã? Eh, ita liu ita lau mais hauni pergunta ba komite leitoral. Ba sikun ronde maka la dois terus na fatin, haza. Por exemplo, ene Dizanovic 21 date. Ida de eh des ida onzi. Ne'e la dois terus na fatin. Hauni ne pergunta ne'e, artigo ida ne'e ba mak katrezoles ito saun dane? Eh, uh, sim, obrigado Barak. Eh, uh, ida ne'e mak sito sauni artikel mak artigo ini atau resolve den ba do E a primeira ronda, candidato tolo. Também é a, a minha apresentação explica, não é? candidato tolo. Se você candidato tolo, não é? Lá, ele irá atingir 14 votos. Nem ida atingir 14 votos. Então, 14 votos significa que não vai ser Mas, se ele atingir 14 votos, então, significa ser, ser, ne. Tamba, nem a, ita, ten, que ele tem confiança no Congresso. E dizem que se faz, mas não confiança, não é? Também é que tem que você atu continua <tutup> fa ilfale ba iha ele sang tu segunda ronde vota sang tu e segunda ronde makita kita senia situ saun na fatin akontese ane ba mak nie fo impermite kata kandidatu ida mak hetan votus kikliu nia tengi eliminado ya fase de ba agora te hela rua nia segunda ronde mak nie tengi hela hella... sin maluk sira eh Αμφιφέρ κατά το χωτό του στατού του FTL χωτό του Anoin atu explica ito to explica ito ang kona ba estatuto ne? ne? Ho azuda toma kusi FIFA no FC niyan? Kusi hau kano suriri To hetan na provasan no 2021. No idenemos sira parte de kusi FIFA no FC niyan atu halo boa governance. Nema ka se for assistência para os membros da Sámsira, incluindo o Morleste, quando vai ao mandamento do Estatuto, não vai mais, baseado no Estatuto FIFA no AFC. No Estatuto, não há apoio na verificação máxima do FIFA no AFC, no se parte para o AFC, não há que a vitória, no momento, não Uh, maka zuda barak liu kona ba iya uh, estatut dure ne. nebe, ne be hanoin estatut hanesan uhin kari kita la tinzi katorzi votu sia premier ronde maka na intolu si hakat pa esigun ronde no hia sigun ronde maka kita fin determina 50% mais un. ita setuire estatutu tamba estatutu ne aprova husi kongressista sira ia 24 de juliu 2021 aprova, tuirmos, ita, ba, maka, maka, iha sititmakprva timait labananttuir mtsan aita foin hare insable bawenmab daletan usi komite elektoral no komite judiciariu setuirdit sebanate tuirdit statutu no kodiko elektoral nebemaka

50% mais um, ia a segunda ronda. <laughs> Lá os dois terços, até total terceiro, quatro rondas. Primeira ronda, Mac, dois terços, cosi, 21%, significa 14 votos. Mas veja, segundo ronde, se candidato ida Macfetan 11 votos, então candidato refere a Colegas e senhores, e a família futebol. como estatuto tudo aprova não é? Hoje, em Taboos, a AFC ou FIFA, a altura não é? Não é que eu me lembro de sugestão candidato o senhor Nilton de Angatá. Primeira volta, maka ida não tem 14 votos, Sim, senhora, tem que bapar a segunda volta. Mas va segunda volta. Entre na intoluna e 11 votos, significa nada. Concorra? <laughs> Lozona? Lai. Tamba, estatuto, estatuto. Fórum, congresso, não é forum decisão saída da de. Mas agora Diaclio para e Tabele resolve o problema nego de Diac e está a segunda volta, nessa essa o comitê eleitoral a segunda volta, se Emma 11 e da neve 11 e da Selo Novi, então Nimana. ana ana. indane? candidato Nairua. Lae é então Continua, obrigado. Lá, todo avança na batata em segunda ronda. E a segunda ronda na bama e tarrefil faleona. E a nevan é 50. maluk sira ho respeito tomak, ita se ita diskusaun ida hanesa ne ita sila la ho tu hela deit ida ida ema ida ida kada kongresista ida ida ita si halo argumenta sambo malu entau ita sila la dene sira ne on lorong mak ami hanesa wohin ita

Itenia agora da dão manera lá la lá o que todo o congresso irá nem funciona e tal o tuir tem este mak, orienta ita guide ita a tu serviço lá lá o congresso be agenda sair e botou todo lá o agora maneira de botar sao nida hansa o engam explica irá nem este mak, mac por alam bai lah halo favor. Halo favor lai ita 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 ne kongresu ita tuir ordeng. Lai. Oke, antau ita para pabrik lai. Oke, okay. antau ita para pabrik lai, depois maka ita habu wikas valetanya eleson. Obrigado. Ano Ya, atu informa kata kita niya. Ita dozi meyana, ita ba diretamente uh, almosu det. informa kata ka almosu, ita se ba rua. Pronto, antaun si vike kenyan ikus, ita bele balai, uh, break ba almosu. Obrigado.

mas, lá, tô, dois terços, e te tem que rakat ba segundo ronde. E a segundo ronde mos candidato na intolo tem que tama. Karik estatuto rakerek, ne legal. E te tama ba maká, karik laheta na fatin. Ita elimina ida, nebe valor ki ikliu. Se ita elimina, ne boatira ne la sala. Tuira ir a me, a me, a, a, a associação futebol vike, que a me hare, ne la sala ida. Se karik ia eleição terceiro ronde maká, e ONA 50 mais um, né? Significa que democraticamente, né? Elege a ONA ida ba o presidente. Então, então, a minha área é nebe o estatuto é o que halu e a retórica é o que realidade estatutune. o estatuto, né? altera altera estatutune. Depois de a agenda, alteração do estatuto, e a gente vai altera. Mai habitualmente, ita tem que ter regra balu, neve é legal soba ita. Caro, orsida, ita lá tuira ita né? Bele candidato selukmos bele reclama, kata ita nia congresso né? Ita sistema eleição ita manipulativo. Então, ba ami associação de futebol viqueke, ami suzeré kata ita implementa tuira estatuto, caro que a alteração de ruma depois de necessidade. Nós de. Ita né ma caminho kita buat nebe maktiha maknanya itu brigado dia ke uh, atu haminus itanya <laughs> nebe itahakat laba ya almosu atu informa kata ke italmosi fatin dua tambah fatin ini Claude. 50 pessoas ia cry, no 150 ia é iya ia tasi ibu. Uh, ita han meu to it uma, e uma e ita hui kasitanya kongresu ita fo tem apa almohonnya. obrigado. Tasoro malu feliz ya balo.